E aí, galera? Estamos aqui em Viena, primeiro dia no Café Central, que é um lugar lendário aqui. Um café onde onde o Freud vinha, o Trotsky vinha, o Schnitzler, enfim, 140 anos de história e gordices, né? Olha que qual vai ser meu café da manhã. É isso aí.